Eita, o caminhão aí. Passou dentro da casa, foi. Passou dentro dessa casa, foi. Mora no meio da rua, é. Eita, cara, olha a Raquelzona aqui, ó. Matador Diogo aí, ó. Com a máquina de costura aqui. Nossa, Helinho peguei agora. Tá nada, tô nada. Tô morrendo aqui. Pronto, vamos lá. Passou, Raquel. Raquelzinha. Valeu. Amputada, tá amputada agora, né? Molotov. Pra quê, pô? Vai morrer logo que é melhor. Vou mesmo, rapaz. Eu tô morrendo. Espere, vou consertar você. Porra, quer fumaça? Errou. Merda.
Por que, Diego, essa coisa saindo de mim, pô? Eita. Tava. Opa. Aprendi com o professor Halley, mano. Faquinha nele. Vamos lá, jogo. Sacando que ia ter alguém aqui do lado. Thank you.
Experimente um pouco de fumaça, você tá muito ferido. De novo, cara. Cara, você tá foda. Eita. Pô, aí foi foda aí. Cuidado, vida! Cuidado, cara, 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 cara,
Aí aqui, ó. Rápido, merda, estou morrendo. Fogo, né? Eita. Esse não vai levantar. Solta forte, pô. Cuidado! Atenção, Hitler!
Derrubei aqui, ó. Morri. Ei, intruso! Bora.